Olá pessoal, tudo bem? Então estamos de volta hoje com a nossa terceira e última aula do nosso mini curso sobre desigualdades algébricas, trigonométricas e geométricas, tá certo? Então hoje nós vamos conversar um pouquinho sobre algumas desigualdades com sabor mais geométrico, né? Na primeira aula falamos sobre médias e as suas desigualdades clássicas. Na segunda aula falamos sobre desigualdades mais analíticas, né? A desigualdade de Bernoulli, a desigualdade de Cauchy-Schwarz e também a desigualdade de Jensen. E hoje, tá certo? Nós vamos falar um pouquinho, como eu já adiantei, sobre desigualdades do ponto de vista mais geométrico. Para começar, nós vamos apresentar aqui uma desigualdade que é conhecida de todos vocês, com certeza, que é a clássica desigualdade triangular. É o fato de que em todo triângulo a medida de cada lado é menor do que a soma das medidas dos dois lados, dos dois outros lados, né? Como é que eu demonstro isso? Vou apresentar aqui rapidamente a demonstração clássica, tá? Então, seja ABC um triângulo, tal que BC mede A, AC mede B e AB mede C. Vamos mostrar que A é menor do que B mais C. A demonstração dos outros dois casos é completamente análoga. Então, vou demonstrar o fato de que A é menor do que B mais C e, de modo completamente análogo, por uma construção análoga, você pode mostrar que B é menor do que A mais C e que C é menor do que A mais B também. Mais do que ler, eu vou olhar essa figura aqui, ó. Eu tenho um triângulo ABC. O triângulo ABC, gente, é esse triângulo aqui de baixo, tá? Esse triângulo aqui embaixo. E aqui a figura já está, digamos, adiantada, mas o triângulo original é esse triângulo de baixo, ABC. O lado BC mede A, o lado AC mede B e o lado AB mede C. Então o que é que eu faço? Eu venho aqui no triângulo ABC, que é esse triângulo de baixo, e prolongo a reta suporte do lado AC. Eu tenho aqui o lado AC, eu prolongo essa reta suporte, só que eu prolongo de tal maneira que o segmento AD, eu vou até um ponto D, né? Tal que o segmento AD tem o mesmo tamanho do segmento AB de bola. Tá certo? Eu prolongo de maneira que o segmento AD de dado tem o mesmo tamanho de AB de bola, que é C, né? Tanto é que eu coloquei o C aqui e o C aqui. Ao fazer isso, o triângulo ABD, ele é isósceles. Sendo isósceles, os ângulos encostados na sua base têm a mesma medida. Chamei de φ a medida desse ângulo e chamei de φ a medida desse ângulo, porque esse triângulo ele é isósceles. No triângulo isósceles, os ângulos encostados na base têm a mesma medida. E daí? Bem, quando você olha agora para o triângulo grandão, que é o triângulo BCD, ele tem um lado que é A, esse lado A está oposto ao ângulo φ. E esse triângulo grandão, que é o triângulo BCD, ele tem um lado B mais C que está oposto ao ângulo φ mais beta. Só que o ângulo φ mais beta, ele é maior, evidentemente, do que o ângulo φ, né? Porque aqui eu tenho φ mais outra coisa, positiva. E aí, para finalizar, você pode usar o fato que diz um fato também muito conhecido, que diz o seguinte: quando você está em um triângulo na geometria plana, o maior lado sempre está oposto ao maior ângulo. O lado A está oposto ao ângulo φ. O lado B mais C está oposto a φ mais beta. Φ mais beta, evidentemente, é maior do que φ, não é? Portanto, B mais C, que está oposto ao ângulo maior, vai ser maior do que A, que está oposto ao ângulo menor. Portanto, A é menor do que B mais C. É basicamente isso. Aqui eu não vou ler, mas é a redação de tudo isso que eu falei, tá certo? Dessa forma, nós mostramos que A é menor do que B mais C. Tranquilo? De modo completamente análogo, você pode mostrar que B é menor do que A mais C e que C é menor, tá certo? Do que A mais B. Tudo bem? Basicamente, o que eu usei foi o fato de que num triângulo, o maior lado, no caso, está oposto ao maior ângulo. O maior lado aqui, se você compara B mais C com A, B mais C está oposto a φ mais beta. E A está oposto a φ. φ mais beta é maior do que φ. Portanto, B mais C é maior do que A. Tudo bem?
De modo análogo, você pode provar os outros casos. Aqui, gente, eu trago um exemplo onde eu vou utilizar a desigualdade triangular. Esse exemplo, eu conheci esse exemplo, tá certo? No livro Putnam Bayon, do conhecido Tito Andresco. Não é? Eu não tenho muita certeza, mas esse exemplo tem origem numa Olimpíada nos Estados Unidos. Mas está no livro do Putnam Bayon, tá bom? Do Tito Andresco. É muito interessante essa questão. Diz assim, ó, sejam BC igual a AC igual a B e AB igual a C as medidas dos lados de um triângulo ABC cujo perímetro é igual a 2. Soma dos lados, né? É 2. Mostre que ocorre essas desigualdades. AB mais BC mais AC menos ABC é maior do que 1 e é menor ou igual a 28 sobre 27. Como é que eu vou fazer isso? Note que a desigualdade que ele está pedindo para demonstrar é equivalente a essa aqui, ó. Eu peguei a desigualdade original, subtraí uma unidade em cada membro. Subtraí uma unidade no primeiro membro, que era 1. Subtraí uma unidade aqui na parte central e subtraí uma unidade na parte direita da desigualdade. Então, a desigualdade equivalente é que, desculpa, a desigualdade dada, ela é equivalente a essa. Tudo bem? Aqui fazendo essa conta vai dar zero, aqui fica menos 1, e aqui fazendo essa conta, menos 1 mais 28 sobre 27, isso vai dar 1 sobre 27. Só que ele falou que o perímetro é 2. Para fazer aparecer esse 2, que é o perímetro, eu adiciono 2 e subtraio 2 para aparecer o perímetro. Ao fazer isso, tá certo? Adicionei 2 e subtraí 2, vê o que acontece. Aqui eu tenho menos 1 mais 2, vai dar 1. Que é esse 1 que está aqui, menos 2, só que 2 é o perímetro, no lugar do 2 eu coloco A mais B mais C, e os demais termos eu só faço repetir. E agora vem um passo importante. Perceba que essa parte aqui central, ela é igualzinha ao desenvolvimento da expressão 1 menos A, 1 menos B, 1 menos C. Certo? Se você faz a expansão de 1 menos A multiplicado por 1 menos B multiplicado por 1 menos C, vai dar exatamente essa parte central. Portanto, gente, demonstrar a desigualdade dada é a mesma coisa de demonstrar essa aqui, porque elas são equivalentes, visto que em cada etapa dessa, os passos que eu efetuei são todos reversíveis. Certo? Eu saí de cima e vim aqui para baixo. Fazendo os passos contrários, eu poderia sair daqui de baixo e chegar aqui em cima. Então, tanto faz demonstrar o que ele está pedindo ou demonstrar essa desigualdade modificada. Tá certo? Que isso inclusive serve de aviso para outras questões. Às vezes acontecem em questões olímpicas que o cara oferece uma desigualdade, tá certo? Que está difícil de você justificar aquela desigualdade. Então, às vezes você pode transformar aquela desigualdade que você não está conseguindo em outra que seja equivalente a ela, mas que você consiga fazer a demonstração. É o que eu estou fazendo aqui. No lugar de demonstrar o que ele pede, eu fiz uma pequena modificação e vou demonstrar essa aqui. Vale, desde que todos os passos que nós tenhamos efetuado, sejam equivalentes. Então, vamos demonstrar essa última. Bem, para demonstrar essa última é o seguinte: pela desigualdade triangular que nós acabamos de demonstrar, cada lado é menor do que a soma dos outros dois. Portanto, 2, que é a soma A mais B mais C, isso aqui vai ser o perímetro, tá certo? Vai ser o quê? Eu sei que B mais C é maior que A. Então, 2 é A mais B mais C. Aqui eu vou fazer o seguinte: no lugar de B mais C, eu vou colocar A. O primeiro A eu repito. E no lugar de B mais C, eu ponho A. Só que B mais C é maior do que A, por isso que ficou aqui o sinal de maior. Então, A mais A é 2A. Então, 2 é maior do que 2A. Isso revela que o A, tá certo? É menor que 1. Só que o A, como é o tamanho, é a medida do lado do triângulo, de um dos lados do triângulo, é positivo. Então, o A está entre 0 e 1. De modo análogo, eu posso concluir que o B está entre 0 e 1. E de modo análogo, eu posso concluir que o C está entre 0 e 1. Portanto, 1 menos A é positivo, porque o A é maior que 0 e menor que 1.
1 menos b também é positivo, 1 menos c também é positivo. Como esses três números são positivos, o produto deles também é positivo, tá certo? E esse produto é exatamente o produto que aparecia aqui, ó, digamos, na desigualdade equivalente. Então, já provei esse lado esquerdo. Eu provei que 1 menos a, que multiplica 1 menos b, que multiplica 1 menos c, isso é maior que zero. Porque os três números são positivos, 1 menos a é positivo, já que a está entre 0 e 1. 1 menos b também, 1 menos c também. Se eu multiplico três números maiores que zero, o produto é maior que zero. Então, provei um lado da desigualdade. Tá certo? Falta o outro, que é o que tem 1 sobre 27. O que explica o lado esquerdo da desigualdade? Como queremos demonstrar, né? O que queremos demonstrar? Por fim, como 1 mais a, 1 menos a é positivo, 1 menos b é positivo e 1 menos c também é positivo, como eu tenho aqui três números positivos, eu posso aplicar para esses três números a desigualdade entre as médias geométrica e aritmética. Quando eu trabalho com números positivos, eu sei que números reais positivos, eu sei que a média geométrica é sempre menor ou igual do que a aritmética. E é isso que eu vou aplicar. A média geométrica, a raiz cúbica do produto entre eles, é menor ou igual do que a média aritmética, que é a soma deles dividido por 3. A soma deles aqui vai ficar 1 mais 1 mais 1 vai dar 3, menos a menos b menos c, eu ponho menos em evidência, a mais b mais c. Só que a mais b mais c é o perímetro do triângulo, que é 2. Então isso vai ficar 3 menos 2 sobre 3, 1 terço. Então a raiz cúbica deles, tá certo? É menor ou igual do que 1 terço. Ou seja, elevando ao cubo, tudo bem? Então a raiz cúbica desaparece, vai ficar 1 menos a, 1 menos b, 1 menos c, menor do que ou igual, no segundo membro, elevando ao cubo, 1 sobre 3 ao cubo dá 1 sobre 27, tá certo? O que explica o lado direito da desigualdade que queríamos demonstrar. Tudo bem? Então, é uma questão muito interessante, né? Questão que mexe um pouquinho com a desigualdade triangular, mas que também mexe, tá certo, com a desigualdade que nós vimos na primeira aula, que é a desigualdade entre a média geométrica e a média aritmética. Tranquilo, gente? Vamos adiante? Bem, agora vamos apresentar uma outra desigualdade, tá certo, que não é tão conhecida, que é uma desigualdade demonstrada originalmente por Euler, tá certo? Que tem a ver com os raios da circunferência circunscrita e inscrita em um triângulo ABC. Antes de demonstrar essa relação entre esses dois raios, eu vou aqui chamar a atenção de um fato, é um fato muito bonito, tá certo? Que é pouco divulgado nos nossos livros, que é o seguinte: dado um triângulo ABC, existem cinco circunferências associadas a esse triângulo, a saber, a circunferência inscrita, aquela que tangencia internamente os lados do triângulo, a circunferência circunscrita, aquela que passa pelos três vértices do triângulo ABC, e três circunferências que tangenciam os prolongamentos dos lados do triângulo 2 a 2, que são as circunferências exinscritas. Aqui deveria estar em negrito também. Exinscritas. Circunferências exinscritas. Conforme ilustra a figura a seguir. Aqui, gente, eu coloquei, tá certo? Tem um triângulo, a figura ficou um pouquinho pequena, mas dá para ver. Tem um triângulo aqui no meio, que é o triângulo ABC. Dado esse triângulo ABC, existem cinco circunferências associadas a ele. Tem a circunferência inscrita, que essa é bem pequena, ó, que tangencia os lados do triângulo internamente, é a inscrita, não é? Tem a circunferência circunscrita, que é essa que passa pelos três vértices do triângulo, essa é um pouquinho maior aqui, ó, é a circunscrita. E tem as três circunferências do lado de fora, que são as circunferências exinscritas. São aquelas circunferências que tangenciam os prolongamentos de dois lados do triângulo e também um dos lados, ó. Essa circunferência aqui de cima, ela tangencia o prolongamento do lado BC, ela tangencia o prolongamento do lado BA e ela também tangencia o próprio lado AC. Essas circunferências de fora são chamadas circunferências exinscritas.
Então, dado um triângulo, sempre existem essas cinco circunferências. Tem uma relação muito bonita que eu não vou trabalhar com ela aqui, mas eu estou aproveitando a oportunidade, tá certo? Para quem não conhece, poder conhecer. Um belo resultado em geometria é que as medidas dos raios dessas cinco circunferências se relacionam na chamada relação dos cinco raios. Pode-se demonstrar que RA mais RB mais RC menos Rzinho é 4Rzão. RA é o raio, RA, RB e RC são os raios das ex-inscritas, essas de fora. Ex de exterior, né? Esse Rzinho é o raio da inscrita. E esse Rzão é o raio da circunferência circunscrita, essa que passa pelos vértices. É um resultado belíssimo em geometria, tá certo? Então ele não está relacionado aqui com as desigualdades. Eu vou falar sobre desigualdades entre alguns desses raios, mas eu estou aproveitando a oportunidade para, de repente, quem não conhece, poder conhecer. Tá certo? É a relação chamada relação dos cinco raios. Tudo bem? No final eu vou apresentar algumas referências e lá você pode encontrar, tá certo? Demonstrações sobre essa relação. Tem um livro, acho que é o primeiro livro que eu conheci isso, é o livro do Morgado, não é? Do saudoso professor Augusto César Morgado, tá certo? Se não me engano, no volume 1, são dois livros, né, de geometria, que ele tem em parceria com o professor Wagner. Tem um terceiro professor que não me vem à memória agora. São livros mais antigos, mas que foram reeditados recentemente por algumas editoras brasileiras. Lá você encontra a demonstração. Eu também tenho um livro que trata de geometria, INITA e Olimpíadas. Lá eu também mostro como é que chega nessa relação. Mas vamos adiante, vamos falar sobre a desigualdade de Euler. O grande matemático suíço, Leonhard Euler, né, que viveu de 1720 a 1783, estabeleceu uma interessantíssima desigualdade entre as medidas dos raios da circunferência inscrita, Rzinho, e circunscrita, Rzão, que está apresentado no teorema a seguir. Teorema devido a Euler. Sejam Rzinho e Rzão, respectivamente, as medidas dos raios da circunferência circunscrita e inscrita num triângulo ABC. Então, o tamanho do raio, a medida do raio da circunferência circunscrita é maior ou igual do que duas vezes o raio da inscrita. Além disso, a igualdade ocorre se e somente se o triângulo é equilátero. Tudo bem? Vamos dar uma justificativa. Denotamos por parêntese ABC a medida da área do triângulo de lados A, B e C. Sendo P o semiperímetro desse triângulo, aplicaremos a desigualdade da média geométrica e da média aritmética, G menor ou igual do que A, para os números P menos B e P menos C. Certo? Então, eu vou pegar os números P menos B e P menos C, que são números positivos, né? O perímetro é A mais B mais C, portanto, P menos B é a mesma coisa de A mais C. Positivo, são os lados do triângulo A e C. P menos C é a mesma coisa de A mais B. Como esses números são positivos, a média aritmética, que é a soma deles dividida por 2, é sempre maior ou igual, né? A média aritmética é sempre maior ou igual do que a média geométrica. Aí eu simplesmente passo esse 2 para o segundo membro multiplicando. Então eu fico com P menos B mais P menos C maior ou igual do que duas vezes a raiz quadrada do produto entre eles. Então eu usei o fato da média aritmética para números reais positivos ser maior ou igual do que a geométrica. Tudo bem? Aí o que acontece? Por outro lado, se eu faço a conta que sobrou no primeiro membro, né? P menos B, P menos C, quanto é que vai dar essa conta? P menos B, o P é o semiperímetro. Desculpa, chamei o P de perímetro, é o semiperímetro. O semiperímetro é a soma dividida por 2, soma dos lados dividido por 2, tá certo? E que também vai ser positivo, obviamente, né? E aqui
eu tenho P menos C. Então, eu coloquei aqui no lugar de P, A mais B mais C sobre 2, que é o semiperímetro. E aqui eu também coloquei A mais B mais C sobre 2. Só voltando um pouquinho, aqui eu tinha dito P menos B e P menos C. Eu tinha dito que P menos B era A mais C, não é, tá certo? Porque P é A mais B mais C sobre 2. Esse P não é o perímetro, é o semiperímetro. Apesar de ser A mais B mais C sobre 2, essa quantia ainda é positiva. Aqui eu tinha dito antes, eu falei rápido aqui e errei, que era P menos C era A mais B, não é. Porque P é A mais B mais C sobre 2. Mas vai dar positivo de qualquer maneira. Continua a valer tudo isso. Então eu vou fazer essa conta do primeiro membro, tá? Fazendo essa conta do primeiro membro, A mais B mais C sobre 2, que é o P, subtraindo de B. A mais B mais C sobre 2, que é o P, subtraindo de C. Se eu manipular aqui as contas, isso vai dar A. Em virtude disso, o A vai ser maior do que ou igual a 2 vezes a raiz de P menos B, P menos C. Tá bom? De maneira análoga, eu posso provar que o B é maior ou igual do que 2 vezes a raiz de P menos A, P menos C. E de maneira completamente análoga, eu posso provar que a mesma coisa acontece com o C, ou seja, o C é maior ou igual do que 2 vezes a raiz de P menos A, P menos B. Tudo bem? Multiplicando-se ambos os membros nas três desigualdades, né? Se eu multiplico, são todos números positivos, não tem problema, tá bom? Então aqui, se eu multiplicar, o que é que vai acontecer? No primeiro membro, vamos ficar com ABC. No segundo membro, 2 vezes 2 vezes 2 vai dar 8. E aqui, na raiz, o P menos B aparece aqui e aparece aqui, vai ficar o quadrado, ele sai da raiz. A mesma coisa com o P menos A, que aparece aqui e aparece aqui, vai ficar o quadrado, vai sair da raiz. E a mesma coisa para o P menos C, que aparece aqui e aparece aqui. Quando multiplicar, fica o quadrado, sai da raiz. Portanto, o ABC é maior do que ou igual a 8 vezes P menos A, P menos B, P menos C. Tudo bem? Como a área do triângulo é dada por... Aqui vale a pena lembrar esses dois resultados que são bem conhecidos da geometria plana. A área ABC, entre parênteses, é a área, né? A área do triângulo ABC é o produto dos seus lados, A vezes B vezes C, dividido por 4R, onde R é o raio da circunferência circunscrita, Rzão. E tem uma outra expressão da mesma área, que é calculada como sendo o semiperímetro vezes Rzinho, onde Rzinho é a medida do raio da circunferência inscrita. Tudo bem? Essas duas coisas são iguais. Então, eu pego a desigualdade que eu acabei de deduzir, que ABC é maior ou igual do que 8 vezes esse produto, e vou fazer o seguinte. O que é que eu posso fazer aqui? Eu posso fazer o seguinte fato aqui, ó. Aqui eu tenho ABC vai ser igual a 4R vezes a área. Por quê? Estou usando essa última expressão aqui, ó. O produto ABC é 4R que passa multiplicando vezes a área. Então é isso que eu vou fazer. Tá bom? Eu troco ABC por 4Rzão vezes a área. Tudo bem? E aqui eu fico com 8, que é esse 8. Aqui, pessoal, nós temos P, P menos A, P menos B, P menos C. Existe uma expressão também muito conhecida que eu não coloquei ali, poderia até ter posto no slide anterior, que é a fórmula de Heron, que diz que a área do triângulo é a raiz quadrada de P, P menos A, P menos B, P menos C, onde P é o semiperímetro. E eu usei isso aqui, tá certo? Então o que é que eu faço aqui? Eu multiplico por P em cima, o segundo membro, e divido por P embaixo. Por isso que apareceu esse P. Se eu multiplicar por P em cima, fica P, P menos A, P menos B, P menos C. Isso, pela fórmula de Heron, é o quadrado da área do triângulo. Tudo bem? Então, deixa eu repetir o que eu fiz. O primeiro membro era ABC. Eu sei que a área do triângulo é ABC sobre 4R. Então, você passa o 4R multiplicando. 4R vezes a área vai dar exatamente o produto ABC. Tudo bem? No segundo membro, eu multiplico por P em cima e divido por B embaixo, por P embaixo. Multiplicando por P em cima, o 8 eu repeti, vai ficar P menos A, P menos B, P menos C,
que isso é o quadrado da área do triângulo pela fórmula de Heron e o P de baixo. Seguindo com essas contas, tá certo? O que é que eu faço? Essa área aqui é o quadrado, eu escrevi assim, ABC, a área ABC vezes a área ABC, as letras entre parênteses significa área. E agora, simplesmente, eu fiz o seguinte aqui, ó. Agora eu usei a outra fórmula. Qual outra? Que diz que a área do triângulo é P vezes R, tá certo? Então eu pego essa área aqui e escrevo como P vezes R. O P de cima cancela o P de baixo, o 8 repete, então fica R vezes a área do triângulo. Tá bom? Nessa etapa eu escrevi a área do triângulo como sendo o semiperímetro vezes o raio da circunferência inscrita. No lugar disso aqui eu coloquei Pzinho vezes R. Pzinho cancelou com Pzinho, ficou 8R vezes a área. Tudo bem? E simplesmente agora eu posso cancelar a área do triângulo, a área do triângulo, e chegar na desigualdade de que R é maior, Rzão, né? É maior do que ou igual a 2 vezes Rzinho. Então, em todo o triângulo, o raio da circunferência circunscrita, né? A circunferência que passa pelos vértices, é maior ou igual do que 2 vezes o raio da inscrita. Tá bom? Note que ocorre a igualdade se e somente se P menos A for igual a P menos B, que é igual a P menos C, porque a igualdade ela vai ocorrer aqui, ó, desde o slide anterior, né? A igualdade vai ocorrer se ocorrer a igualdade aqui. Só que isso aqui veio da média aritmética e geométrica, né? Isso veio do primeiro slide. Para que ocorra a igualdade, é preciso que os números sejam iguais. É preciso que P menos B seja igual a P menos C. Tudo bem? Então, note que a igualdade ocorre pela desigualdade das médias se P menos A for igual a P menos B, que foi igual a P menos C, ou seja, se e somente se A igual a B igual a C, ou seja, se e somente se o triângulo é equilátero. Tudo bem? Uma observação. Na verdade, a demonstração de Euler para o teorema acima foi completamente diferente. Essa demonstração já é uma demonstração, digamos, alternativa. Ele provou que num triângulo qualquer, a distância entre o incentro e o circuncentro é dada dessa maneira. É a raiz quadrada de R2, onde R é o raio da circunferência circunscrita, menos 2 vezes Rzão é Rzinho, onde Rzinho é o raio da circunferência inscrita. Tá? Como ele provou que a distância do incentro ao circuncentro é sempre isso, tá certo? E essa expressão aqui dentro, pessoal, essa expressão aqui está dentro de uma raiz quadrada, essa expressão tem que ser maior ou igual do que zero. Se você impõe a condição dessa expressão ser maior ou igual do que zero, você chega que Rzão é maior do que ou igual a 2 vezes Rzinho. Fica bem rápido mostrar, né, aqui, mas isso fica bem rápido supondo que você tenha essa expressão. Trabalho da demonstração vem de deduzir essa expressão. Não é tão fácil deduzir essa expressão, tá certo? Note ainda que a igualdade ocorre no caso em que D é zero, ou seja, que a distância do incentro ao circuncentro é zero, o que ocorre se somente se o triângulo é equilátero. Tudo bem? Então essa é uma desigualdade devido a Euler. O raio da circunferência circunscrita é sempre maior do que ou igual a 2 vezes o raio da circunferência inscrita. Um resultado muito bonito, muito bacana. Ok? Aqui eu vou apresentar para vocês, a título de exemplo, poderia ter colocado como um teorema, que é uma desigualdade bem menos conhecida, certo? Chamada desigualdade de Weizenbock. Essa desigualdade ela já apareceu como questão, inclusive na Olimpíada Internacional de Matemática, na IMO. Não lembro o ano, mas se você olhar umas provas bem mais antigas da IMO, você encontra essa questão. Tá certo? A questão é o seguinte, ó, na verdade é um teorema, né? Aqui eu vou apresentar como exemplo. Se ABC é um triângulo cujos lados medem BC mede A, AC mede B e AB mede C, e a sua área mede parêntese ABC, então a área desse triângulo, né, é sempre menor ou igual do que raiz de 3 sobre 12, que multiplica a soma dos quadrados dos lados. Além disso,
A igualdade ocorre se e somente se o triângulo ABC é equilátero. Não é? Essa desigualdade já é bem menos conhecida. Então vamos conhecê-la, vamos ver como é que é a sua demonstração. Sendo ABC as medidas dos lados do triângulo ABC, segue que o que é que acontece? A soma dessas três parcelas, tá certo? É maior ou igual do que zero, independente de A, B e C serem os lados do triângulo. Porque aqui o único fato relevante é que se A, B e C são as medidas dos lados do triângulo, eles são números reais. Como eles são números reais, essa soma de quadrados de números reais é sempre maior ou igual do que zero. Repito, se A, B e C são as medidas dos lados do triângulo, então, eles são números reais. Já que são números reais, eu tenho aqui uma soma de quadrados de três parcelas, certo? Portanto, é maior ou igual do que zero. Aí eu desenvolvo. Se eu desenvolver, tá certo? Esses produtos notáveis, eu vou chegar aqui nessa expressão. Tudo bem? Aí, o que é que eu fiz? Eu peguei essa expressão aqui, ó. Que veio dos produtos notáveis, e eu acrescentei A2 mais B2 mais C2 dos dois lados, que é exatamente a expressão que eu quero que apareça aqui. Tudo bem? Adicionei A2 mais B2 mais C2 de um lado e adicionei do outro. Então, no primeiro membro, nós temos aqui o quê? 2A2, 2B2, 2C2, A2B2, C2 vai ficar três vezes A2 mais B2 mais C2. Enquanto isso, no segundo membro, essa expansão A2 mais B2 mais C2 mais 2AB, 2AC mais 2BC, nada mais é do que o quadrado da soma de A mais B mais C. Tranquilo? Seguindo, o que é que nós vamos fazer? Eu vou pegar essa desigualdade que eu obtive aqui, tá certo? O primeiro membro é maior ou igual do que essa soma ao quadrado, né? Então, o primeiro membro eu repeti, maior ou igual do que aquela soma ao quadrado, eu posso escrever aquela soma ao quadrado como sendo a raiz quadrada daquela mesma soma à quarta, que é a mesma coisa da soma ao quadrado. E aqui eu faço um truque barato, mais eficiente, eu escrevo a mais b mais c à quarta como a mais b mais c vezes a mais b mais c à terceira. Tudo bem? E agora, o que é que acontece? Esse 3 que está aqui eu passo para o segundo membro dividindo, fica um terço. Só que aqui o sinal é maior ou igual. Então, A2 mais B2 mais C2 é maior ou igual do que um terço da raiz quadrada de A mais B mais C vezes A mais B mais C ao cubo. Tranquilo? Aí o que eu posso fazer é colocar esse 3 para o lado de dentro da raiz. Só que quando esse 3 entra, ele entra como 9. A raiz é quadrada, né? Então ele entra aqui como sendo um nono. Tudo bem? O 1 entra como 1, o 3 entra como 9, mas entra na parte de baixo, entra um nono. Aí eu escrevo esse nono de uma maneira esperta. Eu posso escrever esse nono como sendo 3 vezes, aqui colocar 3 embaixo, fica 3 elevado à terceira. 3 à terceira é 27, ó. 27 vezes 3 vai dar exatamente um nono. Então, esse um nono que entra aqui, eu escrevo ele de uma maneira esperta. Coloco um 3 aqui e coloco um 3 aqui, só que esse segundo 3 fica elevado à terceira, que vai dar exatamente o mesmo nono. Tudo bem? Por outro lado, como os números são positivos, nós podemos usar mais uma vez a conhecida a desigualdade das médias geométrica e aritmética. A média geométrica é menor ou igual do que a média aritmética para os números P menos A, P menos B e P menos C, onde P é o semiperímetro. Tranquilo? Então, se eu faço aqui a desigualdade das médias aritmética e geométrica com esses três números, que são números positivos, a raiz cúbica do produto entre os três números é menor ou igual do que a soma deles sobre 3. A soma é P mais P mais P dá 3P menos A mais B mais C, certo? E aí eu simplesmente vou escrevendo isso aqui de uma maneira esperta, né? Então aqui vai ficar o quê?
A mais, eu posso escrever isso assim, ó. Aqui eu tenho 3 vezes P, né, menos A mais B mais C sobre 3. Então, eu vou fazer o seguinte, vou deixar esse 1 terço aqui fora, esse 3 que está aqui, eu deixo ele aqui fora, 1 terço. Tá bom? E aí, eu posso escrever isso da seguinte maneira, são 3 vezes o perímetro, o semiperímetro, que é A mais B mais C sobre 2, menos A mais B mais C, está aqui, ó. Vamos repetir, esse 3 que estava aqui, ele escreveu aqui na frente como 1 terço. 3 vezes P. O P é o semiperímetro, é a soma dos lados dividido por 2. E esse outro aqui eu repeti. Tudo bem? Se você fizer essas contas com calma, você vai ver que vai dar 1 sexto de A mais B mais C. Então, a raiz cúbica desse produto é menor ou igual do que 1 sexto de A mais B mais C. Seguindo com a solução, só fiz copiar novamente o resultado. Eu elevo ao cubo os dois lados, tá certo? No primeiro membro a raiz desaparece, no segundo membro esse 6 aparece agora ao cubo, que eu elevei ao cubo, e o A mais B mais C também aparece ao cubo. Esse cubo, ele pode ser escrito aí, 6 ao cubo é 6 é 2 vezes 3, fica 2 ao cubo, 3 ao cubo. Tudo bem? Então aqui vai ficar 1/8, que é esse 1 sobre 2 ao cubo, e agora eu tenho isso aqui, ó. A mais B mais C ao cubo sobre 3 ao cubo. Esse 1/8 veio do 1 sobre 2 ao cubo e aqui menor ou igual e o restante veio de onde? O restante veio daqui, ó. Deixa eu só lembrar para vocês que eu tinha essa desigualdade aqui, não é, ó? Tá certo? Eu tinha essa desigualdade aqui. Eu utilizo essa desigualdade para fazer essa substituição aqui. Se você olhar com calma aquela desigualdade, você vai ver que você pode escrever exatamente isso. Tudo bem? Não deu para colocar tudo aqui no mesmo slide, mas vai ser isso. Você olha aquela desigualdade do slide anterior, esse 1 sobre 2 ao cubo é 1/8, e essa parte que está marcada de amarelo, você vai trocar por isso, utilizando essa desigualdade aqui, ó, do item anterior. Tudo bem? Pronto. Aí o que acontece? O que acontece vai ser o seguinte: A mais B mais C ao cubo. Não, desculpa. Desculpa, não é a troca agora não. A troca ainda vai fazer. Isso aqui é simplesmente reescrever mesmo, ó. Desculpa, eu me enganei aqui. Aqui é 1 sobre 2 ao cubo, que é 1/8. Aqui vai ficar A mais B mais C ao cubo sobre 3 ao cubo, que eu posso escrever como A mais B mais C sobre 3 ao cubo. Eu ainda não usei a desigualdade anterior. Desculpa. Tá certo? É simplesmente a conta. E aí, o que acontece? Eu passo esse 8 para o primeiro membro, então A mais B mais C ao cubo sobre 3 é maior ou igual do que 8 vezes aquele produto. Retornando à desigualdade 1, agora sim eu vou retornar. O que é que acontece? A desigualdade 1 é essa, ó, que é exatamente aquela. Eu não tinha feito a troca ainda. Essa aqui, ó, é a desigualdade, opa, é a desigualdade 1. Aqui eu não fiz troca nenhuma. Pensei que eu ia fazer a troca aqui, mas não. Aqui é simplesmente a conta. A mais B mais C ao cubo sobre 3 ao cubo, que eu escrevo como A mais B mais C sobre 3, todo mundo ao cubo. Então, retomo a desigualdade anterior, tá certo? E aí, o que acontece? Eu simplesmente faço a troca. A ao quadrado mais B ao quadrado mais C ao quadrado é maior ou igual do que a raiz quadrada de 3A mais B mais C, A mais B mais C sobre 3 ao cubo. Só que esse fator, ele é maior ou igual do que 8 vezes P menos A, P menos B, P menos C. Que é exatamente aqui o que eu obtive. Ó. Aquele fator A mais B mais C ao cubo, desculpa, A mais B mais C sobre 3 ao cubo, ele é maior ou igual do que esse produto. Então, eu vou trocar A mais B mais C sobre 3 ao cubo por aquele produto. Só que quando eu troco isso, o sinal fica de maior ou igual, porque esse fator é maior ou igual do que esse pela desigualdade do slide anterior. Tranquilo? E aqui, o que é que eu simplesmente faço? 3 vezes A mais B mais C é o perímetro. O perímetro nós representamos por 2P. Não é isso? O resto eu repito.
Então aqui vai ficar o quê, gente? Vai ficar 3 vezes 2, 6 vezes 8, 48. 48 são 16 vezes 3. 16 tem raiz igual a 4, 3 não tem raiz exata, tá certo? E isso aqui vai ficar P menos A, P menos B, P menos C, que pela fórmula de Heron, isso aqui é exatamente 4 raiz de 3. Então, A mais B, A ao quadrado mais B ao quadrado mais C ao quadrado é maior ou igual do que 4 raiz de 3 vezes a área do triângulo. 4 raiz de 3 vezes a área do triângulo. Que foi assim que, se não me engano, apareceu ou foi na IMO antiga, ou numa lista, tá certo? Numa shortlist da IMO, mas eu acho que foi na própria IMO. Você pode olhar as provas mais antigas ou as shortlists mais antigas. Esse problema é bem clássico, ele apareceu em algum momento na IMO. Portanto, você passa agora o 4 raiz de 3 dividindo. Então, a área do triângulo ABC é menor ou igual, né? O sinal do menor está para o lado da área, então é menor ou igual do que 1 sobre 4 raiz de 3, tá certo? 1 sobre 4 raiz de 3, que multiplica A ao quadrado mais B ao quadrado mais C ao quadrado. Aqui você racionaliza, multiplica por raiz de 3 em cima e por raiz de 3 embaixo, então você acha que a área do triângulo ABC é menor ou igual do que raiz de 3 sobre 12, tá certo? Que multiplica A2 mais B2 mais C2, que é a desigualdade desejada. Tudo bem? Além disso, a igualdade ocorre se e somente se P menos A foi igual a P menos B foi igual a P menos C, que isso é equivalente a dizer que A, B igual a C, como queríamos demonstrar. A igualdade só ocorre se ocorre a igualdade quando nós usamos a média aritmética e geométrica. E a igualdade aqui só ocorre se esses números forem iguais. P menos A foi igual a P menos B, foi igual a P menos C, que é equivalente a dizer que A igual a B igual a C. Então a igualdade ocorre no caso do triângulo, se somente se o triângulo é o triângulo equilátero. Tudo bem? Então essa é uma desigualdade mais difícil, né? Uma desigualdade menos conhecida. Como eu disse, ela foi questão, tá certo? Ou foi da própria IMO, se não me engano, ou com certeza de uma shortlist da IMO em anos bem, bem anteriores, bem para trás mesmo. Não lembro exatamente o ano. Naquele livro IMO Compendium, né, você encontra essa questão, tá certo? Proposta, acho que nem está resolvida lá. Aqui eu trago uma outra questão envolvendo desigualdade, uma desigualdade geométrica, que foi uma questão da prova da OBM em 2001. A questão é o seguinte: prove que A mais B. Prove que A mais B, que multiplica A mais C, é maior ou igual do que 2 vezes a raiz quadrada de ABC, multiplicando A mais B mais C, para quaisquer números reais positivos, A, B e C. Aqui, essa questão, ela é simplesmente, eu coloquei aqui, eu acho que eu até me enganei, tá? Acho que na hora de colar, eu acabei colando essa questão. Eu vou fazer, já está aqui, eu vou fazer. Queria colocar uma outra, que era mais geométrica. Mas vamos fazer, já está aqui. Essa é simplesmente uma desigualdade algébrica mesmo. E é bem rápida, tá? Eu vou fugir um pouquinho o contexto aqui. Me perdoem, eu acabei me enganando, coloquei aqui nos slides outra questão. Essa aqui era para ter sido colocada na primeira aula, que é de média aritmética e geométrica. Mas vamos lá, custa nada. Então eu pego o primeiro membro, A mais B, que multiplica A mais C, desenvolvo, tá certo? Faço a conta. K2 mais AC mais BC mais A2 mais AC mais BA mais BC. Então, isso aqui eu posso escrever como sendo BC, que é esse último termo, mais, e nesses três termos aqui eu posso colocar o A em evidência. Fica A em evidência, A mais B, né, que vem daqui, mais C, que vem daqui. Tudo bem? Só a conta do primeiro membro. Pela desigualdade, como os números são reais positivos, né, eu posso utilizar o fato da média geométrica ser menor ou igual do que a aritmética. Tá certo? Então, o que é que acontece?
Eu vou fazer a média aritmética entre esses dois números, BC e esse número, A, que multiplica A mais B mais C, como se fossem dois números. Então a média aritmética é maior ou igual do que a média geométrica. Tudo bem? O primeiro número é BC e o segundo número é esse cara. E aí, o que é que vai acontecer? A média aritmética é a soma dividida por 2, maior ou igual do que a média geométrica, que é o produto do primeiro, que é BC, tá aqui, pelo segundo, que é A, que multiplica A mais B mais C. Se você multiplica esses dois, vai dar exatamente essa expressão aqui. Tranquilo? Aí o que acontece? Eu vou passar esse 2 para o segundo membro, e no primeiro membro vai ficar BC mais A, que multiplica A mais B mais C, maior ou igual do que o 2 que passou multiplicando vezes a raiz. Ou seja, essa expressão que aparece aqui no primeiro membro é exatamente, tá certo? Essa expressão daqui, que é exatamente A mais B que multiplica A mais C dividido por 2. Ou, por 2 não, é A mais B que multiplica A mais C, que é exatamente a expressão que ele queria que chegasse aqui. Pronto, então nós provamos. O grande segredo aqui é você usar a desigualdade da média aritmética e geométrica com os números certos. Os números certos aqui são BC e o outro A mais A que multiplica A mais B mais C. Tudo bem, pessoal? Ficou um pouquinho fora do contexto, né? Eu acabei, peço perdão a vocês, acabei errando aqui, colocando uma questão que não era do contexto geométrico, mas está valendo. É uma questão a mais. Tranquilo? Por fim, né, para finalizar a nossa terceira e última aula, vou apresentar uma outra desigualdade, tá certo? Uma desigualdade que não é também muito conhecida, que é devido a Leibniz, que diz o seguinte: seja ABC um triângulo com comprimentos dos lados A, B e C, e raio da circunferência circunscrita igual a Rzão. Então temos que A2 mais B2 mais C2 é menor do que ou igual a 9 vezes Rzão ao quadrado. Esse Rzão é o raio da circunferência circunscrita. Além disso, a igualdade ocorre quando o triângulo é equilátero. Tá certo? Se somente se o triângulo é equilátero. Para demonstrar o teorema acima, usaremos um lema, que é o que vai ser trabalhoso. Se eu provar esse lema, o teorema sai imediatamente. O lema diz o seguinte: dado um triângulo ABC cujos lados medem A, B e C, com circuncentro O e baricentro G, o raio da circunferência circunscrita medindo R tem-se que a distância entre O, que é o seu circuncentro, que é o centro da circunferência circunscrita, né? É o centro da circunferência que passa pelos vértices do triângulo. A distância entre O, que é o circuncentro, e G, que é o baricentro, né? Que é o ponto de encontro das medianas ao quadrado, é igual a R2, onde R é o raio da circunferência, menos um nono da soma dos quadrados dos três lados. Se nós conseguirmos demonstrar isso, o teorema de Leibniz sai imediatamente. Por quê? Basta você observar que OG ao quadrado é maior ou igual do que zero. Então você vai fazer OG ao quadrado, que é essa expressão, vai ser maior ou igual do que zero. Então fica R2 maior ou igual do que um nono da soma dos quadrados, aí você passa o 9 multiplicando e já chega aqui imediatamente. Então a dificuldade toda é demonstrar esse resultado. Como é que nós podemos demonstrar que a distância do circuncentro ao baricentro pode ser dada dessa maneira? Vamos lá. Considere um triângulo ABC e sua circunferência circunscrita com centro O, com circuncentro O, né? Que é o centro da circunferência, obviamente, e baricentro G, conforme a figura abaixo. Então eu tenho aqui um triângulo ABC, eu tenho a sua circunferência circunscrita, que é a circunferência que passa pelos vértices do triângulo. Ele tem um baricentro G, lembrando que o baricentro é o ponto de encontro das medianas, e ele tem um circuncentro O, tá certo? Que é o ponto de encontro das mediatrizes, né? Que é o centro da circunferência circunscrita. Eu vou mostrar que a distância de O até G ao quadrado é dada por aquela expressão. Cadê?
A distância de O até G ao quadrado é o raio da circunferência circunscrita ao quadrado menos um nono da soma dos quadrados dos lados. Tudo bem? Bem, para isso eu vou usar a chamada relação de Stieart, tá certo? Que assegura essa igualdade aqui. Deixa eu só explicar como é essa igualdade. B2n mais C2m é igual a AD2mn. D é o comprimento da Seviana. Seviana é um segmento que sai de um vértice e que vai até um ponto qualquer do lado oposto. D é o comprimento da Seviana. Aqui nessa figura seria, por exemplo, um exemplo a distância de A até a linha, por exemplo, mas pode ser qualquer Seviana, certo? Você tem um triângulo ABC, digamos assim. Aí você traça aqui uma Seviana. O tamanho dessa Seviana é D. Tudo bem? A, B e C são os comprimentos dos lados do triângulo e MN são os dois segmentos divididos pela Seviana. Aproveitando aqui a minha figura, se a Seviana fosse a linha, o M seria um pedaço aqui embaixo e o N seria outro pedaço, que não precisa ser o ponto médio, a linha. O a linha aqui vai acabar sendo o ponto médio, nesse exemplo, porque eu estou imaginando que a linha é uma mediana. Mas o teorema de Stieart, que é bem conhecido, ele vale para qualquer Seviana. A Seviana tendo tamanho D de dado, tá certo? Ela divide aqui embaixo em dois pedaços, um pedaço M e outro pedaço N. Esse teorema é bem conhecido, tudo bem? Aplicando a relação de Stieart no triângulo O, a linha, para encontrar o comprimento de OG, onde a linha é o ponto médio do segmento BC, temos. Vamos ver com calma, que a figura está no slide anterior. Vamos voltar lá. Aplicando a relação de Stieart no triângulo OA a linha. Vamos ver quem é o triângulo OA a linha. O, que é o circuncentro, A, que é esse vértice, e a linha. Vou aplicar aqui o teorema de Stieart. Nesse caso, a Seviana vai ser OG, tá certo? Vou aplicar o teorema de Stieart aqui. OG é a Seviana. Tudo bem? Então, se nós aplicarmos ali o teorema de Stieart, nós vamos encontrar essa relação aqui, ó. Tranquilo? Essa relação, ela veio do teorema de Stieart. A linha vai fazer o papel do A. OG é o tamanho que eu quero encontrar, vai fazer o papel do D. AG e G a linha são o M e o N. Vamos voltar aqui, ó. Tá certo? A Seviana é OG, é esse tamanho, tá certo? Aqui o M e o N são GA e GA', que são os segmentos que a Seviana dividiu esse lado aqui embaixo. Então, você aplica Stieart, tá bom? Depois você olha com calma aqui, você aplica Stieart. Bem, como OA mede R, O é o centro e A é o vértice. Então, se você olhar a figurinha, de O até A é R, né? Como OA mede R, AG mede 2/3 de A a linha. Por que que AG mede 2/3 de A a linha? Porque o segmento que vai do vértice até o baricentro é 2/3 da mediana. E G a linha, o segmento que vai do baricentro até o ponto médio do lado oposto, é 1/3 da mediana. Então você substitui essas informações aqui na relação de Stieart, tá certo? E vai obter exatamente essa expressão. Depois você pode fazer com calma essas contas. Tranquilo? Sendo D a linha e M igual a N igual a A sobre 2, tá certo? Temos que uma outra relação aqui. Tudo bem? Então eu apliquei aqui não está escrito, mas eu apliquei novamente a relação de Stieart, só que agora eu apliquei num outro triângulo. Deixa eu voltar lá na figura. Primeiro eu aplico a relação de Stieart nesse triângulo aqui, que é o triângulo OA a linha, usando como Seviana OG, tá certo? Seviana OG. E agora eu aplico a relação de Stieart no triângulo grandão, aonde eu chamo de D agora o tamanho de A a linha,
que é uma seviana. Nesse caso seria a mediana, né? Que é um tipo especial. Então, novamente, eu apliquei estirpe aqui. Tudo bem? Assim, o que é que acontece? Se eu manipular aqui essas contas para achar o valor de A linha, vai dar exatamente isso, ó. Manipulo as contas, eu acho que A linha ao quadrado vai ser essa expressão. Tudo bem? Por fim, eu aplico o teorema de Pitágoras no triângulo A linha OC. Vamos olhar o triângulo A linha OC. A linha OC. Aplico o teorema de Pitágoras aqui, ó. Tá bom? Aplico o teorema de Pitágoras no triângulo A linha OC, tá certo? E aí eu vou manipular algumas contas. Ao manipular essas contas, eu chego que OG ao quadrado vai dar exatamente aquela expressão. Tá certo, gente? Eu não vou detalhar aqui essas contas, depois vocês podem olhar com calma essas contas. São apenas contas, não tem truque nenhum, tá certo? Eu acabei deixando a figura no slide anterior, dificultou um pouquinho aqui a nossa observação, mas depois você pode voltar e olhar com calma. Então, manipulando essas contas, você pode encontrar que OG ao quadrado vai ser exatamente a expressão prometida. R2 menos 1 nono, né, de A2 mais B2 mais C2. Tranquilo? Agora podemos, por fim, demonstrar Leibniz. Como OG ao quadrado é maior ou igual do que zero, e OG vale essa expressão. Isso aqui é o tamanho de OG ao quadrado, né? Na verdade, vale essa expressão. Então, essa expressão é maior ou igual do que zero. Tudo bem? Isso equivale a dizer que A2 mais B2 mais C2 é menor ou igual do que 9R2. Com a igualdade ocorrendo, se somente se OG é zero. Porque O é o circuncentro, G é o baricentro. Dizer que OG é zero é equivalente a dizer que o triângulo é equilátero. Então, a igualdade ocorre se somente se o triângulo for equilátero. Tudo bem? Tá certo, pessoal? Então, nós somos um pouquinho mais rápidos aí nessas contas, né? Não mostramos aqui os detalhes, mas depois vocês podem com calma aí conferir essas contas, acompanhar o nosso raciocínio, conferir essas contas. Tranquilo? Aqui nós temos mais um exemplo, né? Sejam A, B e C as medidas dos ângulos internos de um triângulo ABC. Então, mostrar que o seno ao quadrado de A mais o seno ao quadrado de B mais o seno ao quadrado de C é menor ou igual do que 9 sobre 4. A igualdade ocorre se somente se o triângulo é equilátero mais uma vez. Pela lei dos senos, temos essa proporção, né? A está para o seno de A, assim como B está para o seno de B, assim como C está para o seno de C, que isso é igual a 2R, onde R é o raio da circunferência circunscrita. Aqui eu escrevi invertido. Seno de A está para A, assim como seno de B está para B, assim como seno de C está para C, assim como 1 está para 2R. Tradicionalmente a gente escreve invertido, né? Onde A, B e C são as medidas dos lados do triângulo e R é a medida do raio da circunferência circunscrita ao triângulo ABC. Lembrando da desigualdade de Leibniz, que A2 mais B2 mais C2 é menor ou igual do que 9R2, que nós acabamos de demonstrar, segue que o quê? Seno ao quadrado de alfa mais seno ao quadrado de beta mais seno ao quadrado de A mais seno ao quadrado de B mais seno ao quadrado de C vai ser. Quem é que vai ser o seno de A? Vamos olhar. O seno de A, o seno de A dividido por Azinho é 1 sobre 2R. Você passando esse Azinho para o segundo membro, então fica A sobre 2R, é o seno de A. O seno de B vai ser o quê? Passando o Bzinho para o outro lado, fica Bzinho sobre 2R. E o seno de C é Czinho sobre 2R. Então, seno ao quadrado de A mais seno ao quadrado de B mais seno ao quadrado de C vai ser. Quem é o seno de A? Pela lei dos senos, o seno de A é A sobre 2R, mas está ao quadrado. Então, fica A2 sobre 4R2. Quem é o seno de B? Pela lei dos senos, é B sobre 2R, só que está ao quadrado. Fica B2 sobre 4R2. E assim por diante. O seno de C, pela lei dos senos, é C sobre 2R, ao quadrado, fica C2 sobre 4R2. Esse 4R2 eu posso colocar aqui em evidência, na verdade 1 sobre 4R2,
dentro do parêntese, nós vamos ficar com A2 mais B2 mais C2. Só que pela desigualdade de Leibniz, A2 mais B2 mais C2 é menor ou igual a 9R2. Não é? É menor ou igual a 9R2. Então fica 1 sobre 4R2 vezes 9R2. Só que não é igual. É menor ou igual. Porque esse cara, A2 mais B2 mais C2, é menor ou igual do que 9R2. Cancela R2 com R2, então sobra 9 quartos. Então, seno ao quadrado de A mais seno ao quadrado de B mais seno ao quadrado de C é menor do que ou igual a 9 quartos. Ocorrendo a igualdade se, somente se, tá certo? Ocorre essa igualdade aqui, né? Ó. Aqui eu perdi a igualdade porque eu usei o fato de que A ao quadrado mais B ao quadrado mais C ao quadrado é menor ou igual do que 9R2. Se eu considerar igual a R2, vai dar igual aqui também. Portanto, essa expressão aqui da soma dos quadrados dos senos vai ser igual a 9 quartos se for igual a essa expressão. Mas nós já mostramos no exemplo anterior que essa igualdade ocorre se e somente se o triângulo é equilátero. Tranquilo? Como queríamos demonstrar. Tudo bem, pessoal? Então é isso. Então, como eu havia prometido, eu vou citar aqui algumas referências, tá certo? O assunto, ele é infinito. Nós apenas, nessas três aulas, tentamos estimular vocês a ter mais curiosidade sobre o assunto. Mostramos algumas questões interessantes, mas o assunto, de fato, é infinito. É um oceano, tá certo? Esse livro aqui, eu falei dele um pouquinho em algum momento, que é o livro da coleção Lições de Matemática, Lições Populares de Matemática. É um livro, um livretinho de 80 e poucas páginas, que é original da editora Mir, de Moscou, tá certo? Ele já tem por aí para baixar, o livro físico mesmo é bem difícil, mas para baixar pela internet aí você consegue. É riquíssimo, tá certo? É um livro que vale a pena conhecer. É um dos primeiros livros assim que eu estudei desigualdades, tá certo? E até hoje, de vez em quando eu vou nele para pegar exemplos interessantes, tá certo? Para ver alguns detalhes, vale muito a pena. Tem um outro livro que é mais básico, é um livro da Sociedade Americana de Matemática, né? Que é um livro que traz as desigualdades das médias, algumas desigualdades geométricas, mas é um livro mais básico, mas é bem interessante para um primeiro contato sobre o assunto. Vale a pena também. Aqui tem uma dissertação de mestrado, onde eu retirei a maioria desses exemplos. O Pedro Costa da Silva foi meu aluno de mestrado aqui no Profimat, tá certo? E ele escolheu. Não fui nem eu que escolhi, ele chegou para mim e escolheu esse tema, desigualdades, né? E eu orientei o Pedro na sua dissertação, e você pode encontrar na plataforma aí do site do Profimat. Você entra lá no Profimat, tem as dissertações de todo o Brasil. Então você procura essa dissertação, que tem muito, é muito, muito, muito material. Todas as demonstrações, tá certo? As demonstrações que eu não. Acabei não fazendo aqui por falta de tempo e espaço. Então vale a pena, é bastante rica a demonstração do Pedro. Vale a pena. Nós, inclusive, não terminamos, mas estamos transformando esse material num livro, que em breve vai estar disponível, tá certo? Aqui tem um outro livro que é de minha autoria com um parceiro, o professor José Maria Gomes, tá certo? Que é um livro que nós tratamos dessas desigualdades elementares. Publicado na editora Vestseller, no Ceará. É um livrinho muito bacana, curtinho, mas tem muita coisa, bastante rico. Aqui tem um livro que eu gostei bastante, que é só sobre desigualdades geométricas, da Springer, né? E aqui tem um livro também sobre desigualdades geométricas, do conhecidíssimo professor Tito Andresco. Tá bom? Obrigado, gente, pela atenção. Foi um prazer imenso estar com vocês aqui nessas três aulas. E a minha esperança é que eu tenha conseguido passar um pouquinho, tá certo, da minha experiência com o assunto e também, mais do que passar a experiência, estimular, tá certo, o interesse de vocês pelo assunto desigualdades. É um assunto fantástico,
né, um assunto extremamente frequente nas competições olímpicas de matemática e também dentro da própria matemática. Tudo bem? Então, gente, obrigado pela atenção e teremos ainda a nossa aula de exercícios. Tá certo? Tchau, tchau, gente. Até a próxima. Um grande abraço.